Olá, sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas. Meu nome é Carlos Fernandes, eu sou terapeuta holístico, criador da plataforma da Conexão Energética, que busca trazer os conhecimentos da sabedoria ancestral conectada aos novos conhecimentos da ciência, tecnologia e da espiritualidade para uma vida consciente e com autonomia. Também sou criador deste curso, o curso Conexão Xamanismo Iniciando o Caminho Sagrado, um curso para iniciantes no xamanismo baseado no livro As Cartas do Caminho Sagrado, a descoberta do ser, a partir dos ensinamentos das tradições nativas ancestrais das tribos da América do Norte. Este curso acontece aqui no YouTube, no canal da Conexão Energética, todas as terças-feiras à noite. E acontece também na plataforma da Conexão Energética, onde aprofundamos os ensinamentos, aplicações, atributos e desafios, além de termos sempre uma meditação baseada na carta em que estamos estudando. A inscrição na plataforma da Conexão Energética permite que você acesse todo esse conteúdo de forma detalhada e aprofundada. O link com informações adicionais para se inscrever está disponível aqui na descrição desse vídeo. Hoje vamos estudar a 24ª carta, Fogueira do Conselho, com o ensinamento ancestral das decisões. Vamos nessa? Há momentos na vida em que não podemos mais adiar. Momentos em que a hesitação começa a custar energia. Momentos em que a indecisão nos mantém no pântano, no atoleiro, quando o espírito já pede a floresta. Na tradição dos povos nativos da América do Norte, quando uma decisão afetava o destino de toda a tribo, convocava-se a fogueira do conselho. Não era uma reunião comum, era um ato sagrado. Decidir não era apenas escolher, era alinhar destino, responsabilidade e coletividade. Hoje vivemos em uma cultura que nos ensina a decidir rápido, mas raramente nos ensina a decidir com sabedoria. A fogueira do conselho nos oferece outro caminho. Antes de qualquer decisão importante, os anciões se reuniam em círculo. O fogo era aceso, o cachimbo era partilhado, invocavam-se as 4 direções, a Mãe Terra, o Pai Céu, o Grande Mistério, os seres com asas, os 4 patas, o povo de pedra, o povo em pé, o povo nuvem. Por quê? Porque nenhuma decisão é isolada. Toda escolha afeta a teia da vida. Na vida contemporânea, tomamos decisões muitas vezes a partir do impulso, do medo ou da pressão externa. Raramente criamos um espaço interno de conselho. A fogueira do conselho nos ensina, antes de decidir, silencie. Antes de agir, escute. Antes de escolher, amplie a perspectiva. No conselho, ninguém interrompia. Usava-se o bastão que fala. Quem segurava o bastão tinha o direito de ser ouvido. Quem segurava a pena tinha o direito da resposta. Quantas decisões hoje são tomadas sem uma escuta verdadeira? No mundo moderno, escutamos para responder, não para compreender. Reagimos e não integramos. A fogueira do conselho é um lembrete da maturidade emocional. Decisões sábias nascem da escuta profunda, inclusive da escuta da própria alma. Uma das maiores lições da fogueira do conselho é esta: o bem de todos vem antes do bem de poucos. Essa sabedoria ancestral influenciou os sistemas democráticos modernos, mas internamente
esquecemos de aplicá-la no nosso dia a dia. Hoje, muitas decisões são tomadas para preservar a imagem, evitar desconforto, alimentar o ego e manter o controle. Mas decisões alinhadas ao caminho sagrado perguntam: isso serve apenas ao meu ego ou ao equilíbrio maior? Quando o indivíduo escolhe em coerência com o coletivo, ele fortalece ambos. Quando o coletivo é negligenciado, a desarmonia cresce. Convocar um conselho exigia coragem. Aceitar a decisão do conselho tomada exigia ainda mais coragem. Na tradição ancestral, admitir um erro não era vergonha, era um ato de honra. Na vida contemporânea, evitamos decidir por quê? Temos medo de errar, temos medo de desagradar, temos medo de perder a aprovação. Mas toda mudança começa com uma decisão, e toda decisão verdadeira exige responsabilidade. A fogueira do conselho nos ensina: decida e sustente a sua decisão com integridade. Os conselhos eram formados por anciões, chefes, mães de clã, xamãs, jovens e videntes. Sabedoria e renovação coexistiam. O mundo moderno sofre por polarização, falta diálogo entre as gerações, ideologias e perspectivas. A fogueira do conselho revela um modelo evolutivo: ouvir o antigo, integrar o novo, decidir com visão de futuro. Essa é a liderança que o nosso tempo pede. As aplicações práticas da fogueira do conselho nos dias de hoje são: talvez você esteja hesitante, talvez você esteja adiando uma decisão, talvez você esteja vivendo escolhas baseadas nas expectativas dos outros. E a fogueira do conselho pergunta: você tem escutado a sua própria verdade? Está escolhendo por medo ou por alinhamento ao que você acredita? Está considerando o impacto das suas decisões? Não há avanço sem decisão. Não há transformação sem coragem. Saia do pântano, do atoleiro e entre na floresta. Decida, não olhe para trás. A vida espera por você de braços abertos. A sabedoria da fogueira do conselho nos ensina que decidir é um ato espiritual, escutar é maturidade, corrigir é coragem, unidade é força. Quando o indivíduo se alinha com o coletivo, nasce harmonia. Quando o coletivo respeita o indivíduo, nasce prosperidade. Que cada decisão sua seja tomada como se estivesse diante do fogo sagrado. Que sua palavra tenha peso, que sua escolha tenha propósito, que sua ação honre o caminho sagrado. Na plataforma da Conexão Energética, vamos aprofundar os ensinamentos, aplicações, atributos e desafios propostos pela sabedoria da fogueira do conselho, com ensinamento ancestral das decisões. Os atributos da fogueira do conselho são: decisão, o primeiro passo para a ação; encerrar indecisão ou confusão; chegar a um acordo com a verdade; assumir o comando da própria vida; desejar uma solução; honrar o seu direito de ser. E os desafios da fogueira do conselho são: decidir se arriscar e movimento; assumir uma chance; estar disposto e disposta a aceitar resoluções; reconhecer oportunidades; libertar-se da turbulência; não ceder à dúvida e aos e se. Se você gostou dessa aula, quero pedir que você se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário, acione o sininho para saber sempre que eu publico um novo conteúdo aqui no canal da Conexão Energética. Peço que você divulgue e compartilhe este canal e este vídeo para aquelas pessoas que você acredita que esse conteúdo possa ser relevante
ou fazer a diferença na vida daquela pessoa. Mitakuye e assim, por todas as nossas relações, Arrou, eu te vejo, eu te sinto, eu te honro, eu sou grato a você. Danarro, que assim seja.